Olá pessoal, tudo bem? Bem-vindos aqui ao nosso canal para mais um sorteio. E nesta oportunidade, nós vamos fazer então o sorteio aos nossos inscritos lá na plataforma do Apoie-se, a todos aqueles que patrocinam aqui o nosso trabalho. Vai ser sorteada esta belíssima série do Walter Martin, que é o Caos, o Império das Seitas. O Império das Seitas, quatro volumes, tá aqui ó, os quatro volumes, tá? Tá vendo aí? Deixa eu ver se dá para ver. Quatro volumes. E também nós vamos sortear um livro do pastor Paulo Romeiro. Então, dois irmãos, nesta oportunidade, receberão dois brindes do CACP. Lembrando, os irmãos, que as pessoas que concorrem aqui ao nosso sorteio são aquelas que são nossas patrocinadoras. Se você quer fazer parte do sorteio, vai lá, se inscreve na plataforma do Apoie-se, coloque seu nome lá, seus dados, seu endereço, e todo dia 30, às 22 horas, a gente faz o sorteio. Hoje, o Império das Seitas, mais um livro do pastor Paulo Romeiro. Quero lembrá-los que o nosso trabalho, ele não tem financiamento externo. Você que é contribuinte, você que consome aqui os nossos vídeos, que acessa o nosso site, o cacp.app.br, que tem mais de 30 mil artigos, que é abençoado pelo nosso trabalho, é você que nos ajuda. Sem você, nós não conseguiríamos continuar com esse projeto que temos aqui, tá bom? Então vamos lá, sem mais delongas, eu ainda tenho coisas também aqui para terminar o meu dia não acabou ainda, tá numa correria tremenda, mas glória a Deus, porque até aqui, Ebenezer, o Senhor tem sido a nossa ajuda, o Senhor tem sido a nossa pedra de edificação, de força e que tem nos dado condições, né? Através da sua vida, através da sua colaboração, tem nos dado condições para continuar o projeto. Tá aqui, ó, os papéis, tá aqui os nomes escritos. E é muito importante que você saiba que todo recurso que vem de você é investido aqui no CACP para manter a nossa ONG, porque o CACP é uma ONG, para manter o contador, o webmaster, o site, o aplicativo, porque o aplicativo que nós temos, ele é gratuito para você, mas não é para nós. Então, assim, tudo que você investe, nós revertemos para você mesmo, porque a nossa intenção é te ajudar a crescer na graça e no conhecimento de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Ó, tá aqui os papéis. Eu vou tirar aqui, ó, um. Tá vendo aí, ó? Tô tirando um, se referindo ao Império das Seitas. O outro, tô pegando aqui, ao livro do pastor Paulo Romeiro. Então vamos lá. O primeiro nome é o do Marcelo do Nascimento Lima. Marcelo do Nascimento Lima, não sei se dá para focar aí, estou gravando com o celular hoje, devido à correria que estamos vivendo aqui, graças a Deus. Então, o Marcelo do Nascimento Lima acabou de ganhar o livro do pastor Paulo Romeiro. Agora vamos ver quem ganhou aqui o Império das Seitas. É o nosso irmão ou irmã, Rayan Moreira da Costa. Rayan Moreira da Costa levou aqui O Império das Seitas de Walter Martin. Gente, muito obrigado pela colaboração, muito obrigado pela ajuda, muito obrigado pela parceria. Mas não só a contribuição. Leve os nossos nomes para as suas igrejas, para o círculo de oração, para o culto de oração. Coloca lá, CACP em equipe, ore por nós. Nós precisamos das suas orações, das suas intercessões, tá bom? Muito obrigado e se Deus assim permitir, até o nosso próximo vídeo. Um abraço, obrigado.